pessoal, João falando e Luiz gravando para mais uma nova aventura aqui no canal. E hoje, pessoal, nós estamos aqui para mais aventura e é de comer só coisas ruins. Tipo água com sal, limão, Só chilito de pimenta e mais um limão, que é meu, né? É. E bom, hoje a gente tá gravando esse vídeo aqui na vida real. Uhum. E a gente tá aqui na casa de gravação, né, nossa? Isso daqui é toda a nossa casa de gravação. Na cena atrás é que a gente tá na cozinha da casa de gravação. Então vamos lá começar? A gente escolheu a cozinha porque é comida, né? Mas bom, ai meu Deus, tô com medo que eu perca primeiro. Vamos começar pela água com sal. Deixa eu ver primeiro que eu quero experimentar. Será que tá que nem a água do mar? É melhor tu ficar logo em pé. Minha água tá bem ali. Mas tu não vai poder engolir, não? Tu é idiota. Consegui. Aguentei. E tá que nem a água do mar. Não tô, né? Gente, essa água aqui com sal é uma técnica, viu? Quando você arrancar o dente, como eu arranquei antes de ontem, você toma que para de sangrar rápido, né, João? Uhum. A gente bota água com sal e a gente toma. É muito bom, o tanto para de sangrar o dente da gente. Tá salgada, né? E vai. Eu acho normal, porque eu já comi, é por isso que eu acho normal. Eu também já bebi, mas eu achei do mesmo jeito. Eu só aguentei. Ai. Gente do céu. Rejeita essa ligação aí. Agora vamos comer o chilito. Que a gente já experimentou antes da gravação que... Vou comer logo um bocado que ele não é ardoso. Também. Ele só tá estragado. Olha. Como que é do cachorro também. Não ganhou. Eu não consegui a minha água com água com sal. Gente, o João não sabia o que pegar. Era água com sal ou era água normal. Vou continuar comendo. Ainda bem que a água com a temperatura natural tranquiliza o efeito. Depois a gente vai comer tudo junto. Eu queria botar vinagre, né? Mas o João não deixou nesse bolo. Eles são muito ruins. Eles estão no nível Já é só tu muito botar alto. pra cima. Não. Esse aqui é o contrário. Vou botar pra mim também, gente. Peraí, deixa eu te deixar. Gente do céu. Não sabia disso, não fazia ideia. Eu vou comer mais, que é bom. Agora... Não, mas espera. Não liga pra esse barulho, é só a empregada varrer na casa. Pessoal, quando o Luiz terminar de comer, a gente volta. Bom, gente, a gente já voltou aqui. E bebe logo a tua água. Agora tá um pouquinho adoro. Tá bom. É hora do limão. É melhor colocar sal, né? Não, porque senão vai ficar mais ruim. Tá, vamos lá. Peraí, não, espera, a gente tem que fazer junto. Vem pra cá, vem, faça mais tua careda. Ei, tua careda. Tá, vamos lá. Pera, pessoal, quando a gente tomar coragem, a gente chupa. Ô, gente, a gente já tomou Coragem. a máscara. Vamos. Desculpa, gente. 2. E...
Já. Não! Ele confundi. Ô, Fê, o Luiz Vitor arrotou, não deu certo. Ai. Segunda-feira. Sim, bullshit, João, tomar água com sal em vez da água normal. Eu te disse que é pra tu deixar daquele jeito. Tá furando. Esse aqui não tá, não. Ah, aquele tá. Sim, pois é. Eu não fiz tanta careta, né? Na jaca Joana. Até porque eu saí correndo por causa que eu coloquei água com sal na minha boca. Aí ficou mais ruim ainda. Tá, chegou a grande hora. É melhor tu botar, vai? Vê se deixa daquele jeito. Mãe, dá pra deixar levantado pra só esperar? Não dá pra estar soltando assim de uma vez igual tu fez aí agora, não. É. Não vai quebrar a torneira. Eu até aposto que o João vai quebrar essa torneira daqui a pouco. Eu até aposto. Daqui a pouco. Não sei não, eu sei que tu vai quebrar essa torneira. Bom, vamos logo. Porque Deus Não. Melhor não, a gente não tomar logo, não comer tudo 2 vezes. Tá melhor. Então vamos tirar a água com sal. Tá. Só deixa o limão e o chouriço. Bom, a gente já separou aqui os dois. Os dois. Bora, filho, cadê o João? Já fui lá ali deixar a água com sal. Fica. Vou deixar isso aqui. Bom, gente. Anda logo, João. Espera, tô indo já. Cheguei. Pronto, chegou. Limone, Já vou colocar as coisas aqui na mão. pimenta. Pimenta. Vai, coloca isso daí logo na tua mão. Tá aqui já. Desses raspeiros que esse nariz estampado. Não pode botar pra fora. Se botar, perde, eu ganho o desafio. E a gente vai ganhar uma super coisa nesse desafio que a gente tá fazendo, né, João? Me diz. Vou lá buscar. Que eu trouxe. Viu, João? Eu trouxe lá de casa esse prêmio que é pra gente ganhar. Que é super Tablet. Ele veio aqui. Longe. Bom que não pode botar pra fora. Quem botar, perde. Vamos lá. Vou colocar. João. Cadê minhas coisas? Ali. Aonde? Ali. Gente do céu. Tá, vamos lá. Eu vou colocar primeiro o meu. Tá bem. Tá bom. É mesmo? Tá bom. Deixa eu ver se não tinha sobrancelha. Agora levar a boca. Ficou foi bom com limão. Bom. O tablet ninguém ganhou, então o tablet vai ficar pra mim. Não, pessoal, vamos confessar que o tablet é meu. Então pega. Ele já ganhou, né? Como eu trouxe lá de casa, porque ele é meu, né? Então o tablet é dele, ele ganhou. Então, mas bom, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho. E Tchau!